Olá pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês aí um plugin que atende, né, a Lei Geral de Proteção de Dados para quem usa, né, que desenvolve sites aí no WordPress. Vamos lá então. Então, caso você tenha um site em WordPress, né, você precisa se adequar o site aí a essa aqui, a Lei Geral de Proteção de Dados, tá? Se tu pesquisar aí vai ter bastante conteúdo já na internet. Então, tu precisa se adequar a essa lei, né, que tu vai, né, o seu site ali para proteger os dados que você captura, digamos assim, né. E a pessoa pode falar, mas eu não tenho nenhum formulário de captura, nada. Mas um cookie, ó, aqui é um cookie, ele é considerado um dado pessoal, né. Tanto é que a maioria dos sites agora tu já vem assim, quando ele tem esses cookies, tu vai ter essa opção aqui, ó. Eu concordo, né, para tu aceitar, né, que aquele site está obtendo os cookies ali que você está capturando. São dados pessoais ali da pessoa, sobre a navegação no site, enfim, as preferências, né? Então tudo isso é dados pessoais, né? E então, para se adequar de forma fácil, tá? Você pode usar esse plugin aqui, que é o WP RGPD Pro, né? Ele adiciona 7 requisitos mínimos aí para estar de acordo com a lei. Funciona em um site, em, né, qualquer tipo de site, até lojas virtuais. Ele tem essa questão do consentimento de cookies, que é essa barrinha aqui, né? Ele vai adicionar também para ti ali a página de termos e condições, página de política de privacidade e essa questão aqui de sistema automático dá ao visitante, né, a capacidade de requisitar, editar e apagar seus dados, né? Isso é muito importante. Então, além da empresa né, ter essas questões de pedir o consentimento da pessoa, né, ela tem que dar a opção do próprio usuário ali editar, apagar, né, os dados que são gerenciados ali, né, capturados pelo site. Então, quem tiver interesse aí, né, tem soluções grátis, né, mas eu acho que pelo custo-benefício, né, e pelo risco que é em relação a não ter esse tipo de solução no site, eu acredito aí que esse plugin aí vai ajudar bastante, né. Ele, se você vai ver depois, eu vou deixar o link da página de vendas ali. Ele é recomendado até pelo Alex Vargas, aí, que é do curso Fórmula Negócio Online. Então, bem recomendado, né, para quem tiver interesse aí em usar. Certo, gente? Obrigado, valeu, até a próxima.